Tudo na paz? Tudo tranquilo? Muita correria, movimentação assim, muito agito. Ou tá na paz? Você que é universitário? Estuda na USP, por exemplo? Será que é vida corrida, galera? Será que quando tem um tempinho bem pequenininho, pequenininho assim, ó, bem pequeno, sim, ó, será que você aproveita o suficiente o seu tempo livre para fazer as coisas que às vezes para você traz realmente a felicidade? É isso que a gente vai ver aqui, galera. Como cresce um universitário. No início ele tá lá, é sua festa, passou no vestibular, pensa, ah, não vou precisar. Não vou precisar estudar agora porque eu tenho tempo. Ah, deixa pro fim de semana que eu estudo. Tranquilo. Vá. Vai deixando o fim de semana. Pois passa alguns vários fins de semana e a pessoa foi deixando. Chega na prova, ferrou. E quando ela tem essa oportunidade, pouquinho assim, de fazer algo que gosta? Ficar com alguém? Namorar? Chamar alguém para sair? Será que é fácil, galera? Nem sempre. Se você faz um curso super difícil ou que tem muito trabalho para fazer, não precisa nem ser muito difícil. Pode ter bastante trabalho, bastante coisa para fazer. Será que vai sobrar tempo, galera? Nem sempre. Então a vida do universitário é pesada, hein? Não é para qualquer um, não, galera. Então se você não souber dividir certinho, parte por parte, o seu tempo livre, você nunca vai conseguir fazer nada. E você pode cair numa certa depressão, ficar assim. Ai, ai, ninguém quer fazer nada comigo, ninguém gosta de mim. Ai, ai. Eu só sou feliz durante as aulas, quando encontro meus amiguinhos. Mas fora das aulas, não sou ninguém. Ai, que triste que eu sou. Vou dormir. Quero só dormir. Ai, ai. Que chata essa vida, né? Quero só dormir. Galera, sua vida de universitário precisa ser assim? Não, galera. É só você querer, você é dono da sua vida. Então o que que você faz? Você tenta, galera, fugir daquelas obrigações que você acha que tem ou acha que vai levar muito tempo para fazer, para efetuar, para finalizar. Você pega essas coisas aí e joga para um lugar que você vai administrar melhor o seu tempo. Você deixa lá bonitinho, certinho, deixa lá. Daí vai administrando melhor e vai sobrando tempo. Mas esse tempo que vai sobrando, se você é uma pessoa muito, muito inteligente, sabe, fora da média da população, quando você for falar com alguém, conversar com alguém que está lá na média ou abaixo da média, será que vai ser fácil se comunicar, galera? Nem sempre. O simples fato de você falar que faz uma universidade pública, você já vai ser deixado meio que de lã, de canto. Você viu onde ele estuda? Nossa Senhora! Dá até medo de conversar com ele. Se eu falar alguma coisa errada aqui, imagine o que ele vai pensar. Nossa, nem vou arriscar, nem vou falar com ele. Nossa, meu! Viu onde o cara estuda? Caracolas, mano, o cara estuda na USP. Você acha que eu vou conseguir falar com o cara? Eu não acompanho nada. Eu não acompanho nem que meu professor de português direito fala com a gente.
Vou acompanhar um cara que estuda lá? Jamais. Caramba, meu. Vou fugir, vou subir. Galera, se o ambiente é agressivo assim na sociedade, não vai acompanhar você, então você tem que preparar seu psicológico. Tem que estar preparado, seu social. Por quê? Se as pessoas vão evitar você, o que você vai ter que fazer? Você vai ter que conseguir se inserir nelas ou se socializar. Por que você vai querer ficar sozinho? Quem gosta de ficar sozinho? Os gênios. Os gênios que inventaram as coisas? Pode ser, eles queriam ter essa vida ou veio essa vida, mas eles tinham prazer em bolar as coisas, criar as coisas. Beleza. Mas se você não é das pessoas, galera, você quer ter seus laços de amizade, seus amiguinhos para sair, você vai ter que manter, galera. Por mais que aquela galera lá, sabe, você não goste muito, mas alguém você tem que ter para se comunicar. Porque senão, galera, você pode ficar muito. Ai, como eu sou triste. Você pode ficar na situação, galera. Então, se você curtiu esse vídeo, só clicar em gostei aqui, ó. Dá uma curtida aqui no canal. Me siga aqui também no. Assina o canal, por favor. Só dá uma forcinha. E deixe seu comentário. Patrick, pode falar sobre isso? Patrick, pode falar sobre aquilo? Patrick, pode falar sobre isso? E me siga nas redes sociais também, galera. Tem Instagram, Twitter e Face. Tá lá no sobre do canal, o link para cada rede. Beleza, galera? Obrigadão aí, até mais.